Oi. Qual é o lado positivo, qual é o lado negativo da bateria do celular? Nem ideia. Deve estar escrito. No tempo todo. Ah, no máximo. É que falta. Que bonitinha. Que bonitinho. Acaba de fazer isso. Quem usa assim, italiano? Hã? Italiano usa assim? Ah, nem chamo assim. Não, é porque eu não tenho muito cabelo, tem pouco. É verdade. Quando eu tinha cabelo, tava bonita. Espera, espera. Espera. Dá. Dá sim, dá. Uma fio do homem. Vestido assim, tá bom. Quer que me troque também? Não. Tá bom assim? Muito. Ah, não, tem que ir aqui no cinema. Quer ver o que é o vestido, não? É aqui? Logo o vestido.